Vamos fazer esse delicioso leitinho super prático, gente, de maisena. Fica uma delícia. Embalagem de maisena de 200 gramas, tá? E uma xícara de farinha de trigo. Uma colher de chá de fermento biológico. Uma colher de café de sal. E uma colher de sopa de açúcar. Vamos acrescentar água, um ovo, a quantidade de água eu falo para vocês no final, tá? Uma colher de chá de manteiga ou margarina. Vamos deixar descansar 30 minutos. Vou cortar papel manteiga, tá? Faz um modelo de um círculo. Vocês vão recortar vários círculos. Olha o quanto cresceu, gente. Vamos colocar um pouco de farinha de trigo. E vamos abrir a nossa massa. Com a ajuda de um círculo, vamos recortar. A gente vai retirar. Vamos colocar em cima do papel manteiga. Vamos esperar descansar uns 15 minutinhos pra gente. Olha só, nossa massa descansou. A gente vai fazer um furinho no meio. Com a ajuda do dedo, vocês apertam. Para vocês que não consomem fritura, gente, pode levar no forno, tá? Temperatura 200 graus, de 15 a 20 minutos. Vamos pitar. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí um para vocês verem como é fácil de retirar e não fica com gordura. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada a todos. Até o próximo.